Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Hoje eu vim contar para vocês, né, sobre a minha reeducação alimentar. Eu comentei em alguns vídeos passados que eu comecei a fazer uma reeducação alimentar, né, tô de dieta, e que eu tava vendo bastante resultado, então eu decidi vir compartilhar com vocês, porque, assim como eu, né, tem pessoas que buscam esse conteúdo na internet quando tá começando a dieta, quando tá querendo começar assim com a reeducação alimentar, então eu acho que eu tenho um pouquinho para contribuir com vocês. Deixa eu explicar assim mais ou menos por cima. Essa é a quinta vez que eu faço reeducação alimentar em toda a minha vida. Eu tenho 30 anos e na adolescência eu sempre fui gordinha. E aí, quando eu tinha 17 anos, eu fiz pela primeira vez, mantive o peso até os 23 anos, aí engordei. Aí, depois disso, emagreci novamente e logo engravidei, né? Esse emagreci que eu falo é 25, 30 quilos, viu, gente? Bastante. Aí, em 2017, né, eu engravidei e engordei 23 quilos na gestação, tive minha neném em agosto. E aí, quando foi em fevereiro, março de 2018, eu já tinha recuperado o meu peso. Aí passei fevereiro, março de 2018, tinha recuperado meu peso. Aí tudo bem. Aí quando foi no final de 2018, eu engravidei novamente, em dezembro. E aí, em agosto de 2019, eu tive neném. Essa gravidez eu engordei um pouquinho menos, eu engordei uns 18 quilos mais ou menos. E aí, tive a minha neném em agosto. E quando ela tinha uns 10 meses, eu já tinha emagrecido de novo. Tinha recuperado o meu peso, assim, mais ou menos, que eu considero ok pra mim, que é 68, 69 quilos. Eu tenho 1,57 m, tá, gente? Sou baixinha. Aí, recuperei o peso, né? Mais ou menos aí em julho de 2020. Aí, mantive o peso, né? No final do ano, tudo. E aí, quando foi em fevereiro de 2021, eu perdi o meu pai e foi assim, um baque emocional muito grande para mim. Então, eu engordei muito rápido. Não que seja única e exclusivamente só por esse motivo, né? Mas a gente sabe que quando se trata de questões emocionais, mexe mesmo com a gente, né? Inclusive, o meu leite secou, eu comecei a engordar. E aí, engordei assim disparadamente, disparou, disparou. Isso foi em fevereiro de 2021. Quando foi em maio de 2021, mais ou menos, eu tava pesando já uns 90 quilos. Eu engordei uns 25, 20 quilos nesses 3 meses, 2 meses e pouquinho. Foi assim uma coisa assim absurda. E aí, o que que aconteceu? Quando foi em junho, descobri que eu estava grávida de novo, né? Engravidei com 95 quilos. Muito pesada, muito acima do peso. Logo que eu engravidei, eu emagreci uns 4 quilos, mais ou menos. Tudo dentro da normalidade, os meus exames. Sem diabetes, sem colesterol, sem nenhum problema nos meus exames, tá? Vale lembrar. Aí passei a gravidez cuidando, né? Por conta de pressão alta, então tive que tomar remédio. E aí, né? Aquela coisa toda, não pode engordar, senão vai inchar, é perigoso. Né? Mesmo eu tomando todos os cuidados, assim, né? Porque, assim, gravidez, né? A gente se permite um pouquinho mais. Mesmo eu começando assim, a policiar, eu acabei engordando 13 quilos. Então, no dia que eu fui ganhar a Maria Tereza, que é a minha bebezinha de 1 ano, eu tava com 108 quilos. Bem pesada, bem grande. Aí, logo depois do parto, os primeiros 15 dias, eu já perdi esses 13 quilos. Fui para 95 quilos de novo, né? O peso que eu tava quando eu engravidei. E aí, gente, o que aconteceu? Não emagreci mais. Por quê? Porque eu não sei com quem tá assistindo agora, as mamães que amamentam aí. A amamentação nunca me emagreceu. Pelo contrário, eu sempre senti muita fome e hábitos errados, sedentarismo e comendo muito carboidrato, exagerando nos doces. E aí eu não emagreci mais. Não voltei ao meu peso. Por quê? Porque não tentei também. Todos os dias eu falava, não, hoje eu vou começar, né, reeducação alimentar, porque tá me incomodando e não sei o quê. Não conseguia, falhava, chegava ali na hora do almoço, já tinha jacado de algum jeito, tinha comido uma bolacha recheada, feito alguma coisa. E aí foi começando a me incomodar muito, porque eu tava já,
sem fôlego, sem ânimo, sem autoestima, sem amor próprio, perdendo paciência, porque assim, chega uma hora que a gente fica, chega uma hora que a gente fica tão chateado, tão infeliz com o corpo, né, com a aparência, que aí eu fui ficando assim, mais fechada, não fui querendo mais sair, não queria mais passear, nem com as meninas aqui no bairro, não passeava, e eu falei assim, não, eu tenho que fazer alguma coisa. E a minha bebê fez 1 ano na quinta-feira, dia 26 de janeiro. E aí, quando foi na segunda-feira, dia 30, eu comecei uma reeducação alimentar, 30 de janeiro desse ano agora, de 2023. Mudei os meus hábitos. Passei a consumir só proteína, legumes e verduras, né? Tirei todo o carboidrato que eu comia, eu tirei carboidrato e açúcar. O único açúcar que eu consumia era de meia xícara de café de manhã, que eu tomava com leite. Esse açúcar eu não tirei. Mas, e fui indo, e passou um dia, passou o primeiro dia, eu já falei, ufa, não tô acreditando que eu consegui, porque assim, o primeiro dia para mim era muito difícil, né? Aí consegui manter, não fiz exercício físico nesse tempo, né? Hoje é dia 7 de março, então hoje tá com 37 dias. Nesse período de 1 mês, eu não me pesei, eu me pesei no primeiro dia e me pesei quando completou 30 dias de reeducação alimentar. Vou tentar deixar fotos aí para vocês verem. Gente, ó, quando eu comecei, no dia 30 de janeiro, eu pesava 99 quilos. Estava com 99 quilos, obesidade de grau 2, IMC totalmente fora da minha curva. E aí, no final desses 30 dias, 30 primeiros dias, eu emagreci 10 quilos. Eu tô com 89 agora, né? No dia 30 de dia 1 de março, eu me pesei, né? Porque esse mês de fevereiro não tinha 30. E aí, eu tinha emagrecido quase 10 quilos. Então, assim, eu achava que ia ser menos, porque, assim, por conta da idade, né, o metabolismo vai ficando mais lento. Então, eu não tava botando muita fé que eu ia perder isso. Mas, assim, muito esforço, muita determinação. E, gente, lembrando, assim, o que que eu comia de manhã? De manhã eu tomava café da manhã, geralmente com ovo, assim, 2 ovos mexidos, ou um, dependendo do dia. E uma xícara de café com leite. Aí não comia lanche da manhã, deixava para me alimentar no almoço. Aí no almoço eu comia proteína, né? Uma carne de frango, de boi ou de porco, ou ovo, de novo. E salada e legumes em geral. Abobrinha, tomate, espinafre, brócolis, berinjela, chuchu, tudo. Os mais variados possíveis, para poder não estar enjoando também. Aí depois, tentava tomar assim um café da tarde, mais ou menos umas 3h30, 4 horas, novamente com ovo, ou então fazer uma crepioca, ou então uma panqueca de banana, sempre assim. Fruta também eu consumia poucas, mas consumia mais banana, ou então assim, uva, assim, umas 6 uvas junto assim no café da tarde. Como aqui as meninas dormem cedo, eu tentava dormir cedo também para evitar de estar me alimentando muito tarde, tá? Então, quando eu conseguia parar nesse café da tarde, por volta das 4 horas, assim, mais ou menos, eu parava e só comia no outro dia. Outras vezes eu não conseguia. Aí eu fazia, tipo assim, uma ceia antes de deitar, assim, sabe? Tomava café com leite de novo, um Danone com fruta, um enroladinho de peito de peru com queijo, um pedacinho de queijo com café. E aí ia variando, só que eu não deixava entrar nenhum tipo de carboidrato, nenhum tipo de açúcar aí nesses lanches que eu fazia. Basicamente esse foi o cardápio, um cardápio bem simples que eu fiz, com coisas assim que eu tenho em casa e que todo mundo consumia. E eu fui me adequando assim para eu não ter que cozinhar separado para mim. Basicamente foi isso. Fiz esse adendo aqui porque eu falei ali e não coloquei o meu cardápio. Mas é isso aí, espero que dê certo. Não consumi bolo, não consumi hambúrguer, refrigerante que eu já não tomo. Então, assim, para mim foi um pouco difícil. Só que como eu vi que tava dando uns resultados, como eu vi que as roupas estavam começando a querer ficar mais larguinha, né? Não caber, porque tem roupas minhas aqui que ainda vai demorar muito para servir. Eu fiquei muito animada e assim, colocando sempre na mão de Deus, sabe? Pedindo para o Espírito Santo me dar força para não deixar eu desistir, porque era uma coisa que estava me atrapalhando, que estava me incomodando, tudo. E aí, gente, foi que eu perdi 10 quilos nesse primeiro mês.
A minha meta pessoal é 3 meses, 23 quilos, porque aí eu consigo sair dessa parte de obesidade, ficar só no sobrepeso e aí pegar mais leve para manter. É, eu comprei uma corda também, quero aprender a pular, porque eu não consigo pular ainda. Vou ver vídeo na internet para ver se eu consigo aprender a pular e para poder contribuir, né, no, na, na minha perca de peso aí. Eu tô muito otimista, tô crente que eu vou conseguir, se Deus quiser, e por isso que eu vim compartilhar com vocês, porque agora que eu tô fazendo alguns vídeos aqui da minha rotina, vou incluir algumas receitas, algumas coisas que eu tô fazendo aqui, e queria que vocês soubessem, né, que eu tô passando por esse processo. Quem eu puder ajudar com isso, eu vou ajudar. É a quinta vez que eu passo por um processo de reeducação alimentar, então acho que tem um pouquinho para contribuir, né? 30 de abril é a próxima vez. Não, 30 de março eu vou pesar, né? Porque faz 2 meses. E depois 30 de abril, que é quando completa 3. Aí, daqui um mês eu vou vir fazer outro vídeo para fazer um update para vocês. E aí, quando completar 3 meses, eu faço outro e conto se eu bati a minha meta ou não. Dos 75 quilos, gente. Quilos, dá uns 25 quilos para perder nesses 3 meses, né? Vamos dar 8 quilos e pouquinho por mês. Mas é isso, gente. Queria contar para vocês, dizer assim que se você tá tentando emagrecer, se você tá te incomodando o excesso de peso, se você não tá feliz, que você, sabe, tenha força para buscar algum meio de conseguir emagrecer. Não é fácil, não é fácil, mas a gente consegue, né? Vamos ter esperança que a gente vai conseguir. E assim, para quem tá satisfeito com o corpo, quem é gordinho e tá ok, e se ama e se sente bem, eu acho ótimo. Eu resolvi fazer essa reeducação alimentar porque eu não estava me sentindo bem. Eu não me sinto bem acima do peso. Eu não me sinto bem tão gordinha quanto eu tava. Ainda tem um caminho longo, né, para poder percorrer aí. Foram 10 quilos, eu quero perder uns 25, então nem metade foi ainda, então eu tenho muito ainda o que fazer. Não posso, né, afrouxar o cinto, né? Não posso abrir exceções, porque assim, comigo, gente, ou é 8 ou 80. Então, quando eu faço dieta, assim, quando eu tô em reeducação alimentar, eu faço bem certinho, porque eu sei que o resultado Gente, vem. Então é isso. Eu gostaria de agradecer muito a vocês que estão se inscrevendo aqui no meu canal, que estão assistindo os meus vídeos. Eu tô muito feliz. Deixe aqui nos comentários o que vocês querem ver, sobre a dieta, sobre a reeducação alimentar, ou então outras coisas assim que vocês querem ver. Ah, eu gosto de ver isso e aquilo. Eu sou mãe de 3 meninas, a Maria Vitória de 5 anos, a Maria Júlia de 3 e a Maria Tereza de 1. Então, assim, minha vida é corrida, mas eu tô tentando compartilhar com vocês, assim, a minha rotina de mãe, dona de casa, esposa. Gostaria de agradecer muito a vocês, por assistirem o vídeo até aqui. Espero ter ajudado de coração, espero ter contribuído de alguma forma com quem tá procurando esse tipo de vídeo. E fiquem com Deus. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Até o próximo vídeo.